Depois da aula animada de ontem, quinta-feira, né? Então, hoje, sexta-feira, vamos encerrar a semana falando um pouquinho na parte de geografia, sobre as brincadeiras têm história. Nas outras aulas de geografia, a gente viu que as brincadeiras têm regras. Lembra que a Sandra fez uma lista de algumas brincadeiras? Esconde-esconde, queimado, não foi? Então, a dança da cadeira, todas elas têm regra. Então, aqui hoje nós vamos falar sobre que as brincadeiras têm história. Então, aqui vocês estão vendo a imagem, que assim, muitas brincadeiras foram criadas há muito tempo, antes mesmo de você e de seus pais nascerem. Algumas delas, inclusive, ainda fazem parte do cotidiano de várias crianças. Só que a gente falou, lembra? De algumas brincadeiras que eram diferentes do estilo, né? Mas que elas começaram a ter outras regras. Então, veja nas imagens a seguir dois brinquedos bastante semelhantes, mas de épocas diferentes. Aqui, ó, tem uma imagem que está brincando em um triciclo, ok? O nome desse objeto é um triciclo. E ele é usado, nessa época aqui dessa imagem, foi uma brincadeira em 1860. Antiga, né? Mas quando a gente passa para cá, para outra foto abaixo, a gente vê que é um brinquedo também, né? Bem semelhante a ele. Mas aí ele tem outro nomezinho, que aí você vai descobrir depois direitinho aqui lendo toda a atividade. Então a foto representa que os brinquedos são os mesmos, de uma forma diferente só na pintura, né? Algumas novidades, mas a gente vê que é uma brincadeira que permanece. É uma brincadeira que tem história lá no antepassado e que permanece agora nos dias de hoje, ok? Então vocês vão dar uma olhadinha aqui e vão responder à atividade da página 147 relacionada a essas duas imagens, ok? Bem simplesinha, bem curtinha a atividade de hoje, sexta-feira. Só para complementar as brincadeiras que têm regras, ok? Então, um bom final de semana. Que todos tenham um final de semana maravilhoso em casa. Viu? Beijinho, beijinho. E que tá morrendo de saudade. Matou um pouquinho de saudade, né?